Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o gUdU. Hoje vamos falar aqui sobre o próximo evento do Tap Tap Heroes, que é um evento do dia 1/10/2020, onde vai ser aí os Árvore Milagrosa, onde vamos ter o Mars, né? Coletando ali, fazendo árvore sem olhos, tá? E na sequência aí, nós vamos ter também as Ruínas Heróicas, né? Onde vai ter o Wolf Rider. E vai lembrar que o Mars ele não é um herói que tá no topo lá e tudo mais. A não ser que você tenha alguma cópia e você realmente deseje. Eu diria para vocês simplesmente guardarem os olhos de vocês, né? Os olhos da Árvore Milagrosa. Lembrando que você precisa ter apenas para fazer uma rodada 83, porque tem 7 durante a semana, né? E você consegue tirar eles ali também. Nas ruínas heróicas, que é o Wolf Rider, que também não é um herói que lamela aquelas coisas. Depois você tem ali um evento que é o. Não é pay to win, mas o pessoal já tá falando que é meio pay to win, que é o passe de batalha. O passe de batalha ali do lado esquerdo tem as gemas que são grátis e você pode pagar aí 30 dólares, né? Para você acessar aí o lado direito, tá? Os prêmios vão cair direto na sua mochila e. Você só precisa ir fazendo as missões diárias. Cada uma missão diária dá equivalente a 10 pontos. Ou seja, se você fez 5 pontos na missão diária, você faz 50 pontos no evento. No último dia, lá são 33 dias. No último dia, você ganha de graça uma chave de diamante, né? Do lado esquerdo, gratuitamente. Tá? E do lado direito, se você ativou o teu passe de batalha, né? Se você pagou ali, aí você ganha. Fragmentos de draw e fragmentos a pele, né, a skin da draw também, você ganha uma da draw, tá? Então os prêmios são meio que meia boca para falar a verdade, tá? Mas se você perder algum dia, se você não fizer o login diário e perder as missões diárias ali, você pode comprar também cada ponto por 2 gemas cada, ou seja, são 44 dias que esse evento vai ficar disponível. E se você não fazer os 33, você, né, tem chance aí dos dias a mais. Beleza? No total ali que dá para pegar free to player, né, tem aí a tabelinha na lateral, você consegue pegar 21 chaves, você consegue pegar 3 tokens e 45 bandeiras, né? 50 fragmentos de artefato laranja, uma chave de diamante, 500 gemas e uma quantidade de fragmentos 5 estrelas, tá? Se você for fazer o pay to win, né, e quiser pegar tudo, você vai pegar lá os 50 artefatos exclusivos, né, os fragmentos, né, uma chave de diamante já no primeiro dia, tá? Você vai pegar 19 fragmentos de 5 estrelas, 12.800 gemas e, que nem eu falei, você pega 3 draws, né? São 150 fragmentos da draw e mais uma pele dela. Então dá para fazer aí, acredito eu, que uma draw T9, né? Dá para fazer uma draw 9 aí, beleza? Bom, a princípio foi isso. Eu acabei traduzindo aqui do YouTube ali o vídeo do Akali, para quem não entendeu. E curta, compartilhe, se inscreve no canal e fui!